Bom dia, senhoras e senhores. Hoje, dia dos namorados. Ontem teve uma festinha para o dia do namorado. E um dos namorados deixou a esposa em casa, saiu, voltou e prometeu um ventilador novo para ela. Aí, olha o que ele fez com o ventilador que ela já tinha. Pobre coitado dormindo. 2 horas da manhã, ele fez isso aqui com o ventilador dela. Ó, quebrou o ventilador da coitada, ó. Ventiladorzinho Mallory. Ele fez isso com o ventilador dela. Ela aproveitou, deu umas paulada boa, enchibatada boa, botou ele para fora de casa. E ele saiu de casa prometendo que ia trazer um ventilador novo para ela. Agora, aonde ele foi comprar esse ventilador novo? Em lugar nenhum. Ele veio aqui nos procurar para ver se a gente dava um jeito na sucata de ventilador que ele quebrou da mulher dele. Mas nós somos fera, né? Vamos fazer isso para ele? Bora? Para ver se ele não perde o casamento? Bora. Tá aqui nossa câmera aqui. Eu tenho aqui um ventilador também Mallory queimado. Esses ventiladores quando queimam, nem sempre é vantajoso fazer o rebobinamento do motor. Então nós vamos trocar a te pegar o motor desse aqui que tá bom. Vamos pegar esse motor aqui que tá bom e tentar recolocá-lo no lugar desse aqui. Vamos nessa? Rapaz, sossega, vai pro teu canto lá, vai. Já tá levando uma vantagem na hélice. Hélice dele era esse. E ele aqui vai ter uma hélice. Edson, tu vai terminar batendo na câmera aí. Sai daqui, sai, sai. Esse meu mascote tá começando a soltar o. A se soltar. Vamos usar essa hélice aqui. Tá sujo, parece que ele cagou em cima, não sei como foi. Deixa eu ver aqui se eu. Esse daqui. Cega, rapaz, cega. Esse motor aqui não presta.
Ei, rapaz, vai derrubar a câmera, sai daí. Vocês acham que eu devo amarrar esse gato? Está muito fraquinho. Está muito fraquinho. Nós estamos aqui com o motor. Motor do dele. O motor aqui tá bom, só tá sujo. Vamos fazer um serviço rápido aqui, para a filmagem não ficar muito longa. Então nós não vamos fazer essa limpeza. Posso fazer a limpeza depois, mas agora o objetivo é nós fazermos a montagem. Aqui eu trabalho no chão mesmo, sabe? É, trabalhar na... Se eu vou fazer uma emenda aqui, depois a gente ajeita isso aqui de novo aqui. Trabalhar em mesa bonitinha, coisa para YouTube. Eu não sou youtuber, sou apenas um camarada que conserta as coisas na oficina. Sou o trabalhador que trabalha real mesmo, meus trabalhos são reais, numa oficina real. Então é, trabalho no chão mesmo. Se eu for soldar isso aqui, vai, rapaz, isso aqui, se eu for soldar isso aqui, ó. Os fios geralmente dos ventiladores, ele já tem a mesma cor. Se eu for soldar isso aqui, vai comer muito tempo. Como é um serviço grande, que é uma desmontagem e montagem de um ventilador, vai levar muito tempo. Então nós vamos fazer um serviço aqui meio grosseiro, que na verdade é seguro, se for ficar assim mesmo. Mas depois eu posso desmontá-lo e novamente e fazer a soldagem do fio diretamente nos terminais da chave. Até porque depois eu vou desmontá-lo para fazer a limpeza. Mas se eu for fazer tudo isso durante a filmagem, vai ficar um fio muito longo. Então eu fiz uma limpeza de um gelágua. Vocês vão ver no meu vídeo. Quase uma hora que eu fiz direto sem cortar o vídeo. E tinha muita sujeira, eu tive que desmontar o gelágua todo. Desmontei, remontei todinho, o vídeo ficou com quase uma hora de vídeo. Eu vou fazer uma coisa rápida aqui para a gente não se alongar demais aqui. Embora depois eu tenha que consertar em off. Mas esse fio aqui ele não tem perigo de sair daqui não. Então aqui nós já botamos os três retornos do motor, das velocidades. Que o vermelho que nós vamos ligar no que naturalmente seria neutro, que é o que passa direto, que entra lá. Esse aqui tem aquele fusívelzinho que de vez em quando queima e a turma abre, tira aquele fusívelzinho fora, desmancha aquele fechamento todo. Eu tenho um vídeo que ensina como se trocar aquele fusível queimado sem a necessidade de... Sai, rapaz! Sem a necessidade de desmontar o aparelho ou de desmanchar o fechamento. Vamos colocar a chavezinha aqui no lugar dela. Cadê a outra banda? Tá aqui.
colocar a bandazinha. Tá dando pra ver daí? Não tô nem vendo a câmera daqui. Fechamos. Vou colocar no pé. Que é o motor dele, motor tá bom. Chuveirozinho aqui que tem que ser tirado depois. Aqui é esse aqui era o dele, que ele tava sujo. Tá inteiro. Mas tá inteiro não, tá quebrado aí. A briga dele com esse bicho aqui foi muito grande. Então nós vamos tirar o desse aqui também, que é pra, colocar naquele ali. Lembrando que esse aqui é o do quebrado, do queimado. Esse aqui é o que tá queimado. Que eu tô tirando pra, colocar esse outro lá. Não sei se vocês notaram, mas eu esqueci de mostrar no início. Parece que está queimado. Queimou que fumaçou. Não sei se vocês notaram que o pé desses ventiladores são diferentes. Os dois são Mallory, mas eles têm pé diferente. Isso aqui é mais é para vocês verem que vocês podem aproveitar vocês podem aproveitar um ventilador quebrado em outro que esteja com o motor bom e funcionando. Não sei o que tem de esquisito aqui, mas uma coisa que tá me achando esquisito. Já está rodando. Agora nós vamos adaptar a tela dele. Vamos ver aqui qual é que está melhor. Essa aqui. Esse aqui é do que estava queimado mesmo. Esse aqui é o original dele, do que estava quebrado. Esse aqui é o do que estava queimado, que é esse aqui. Vamos ver aqui se ela se adapta direitinho aqui. Se adaptou. Vocês voltarem no vídeo, vocês vão ver que a hélice dele era essa aqui, ó. Nós vamos colocar agora essa. Tá suja, mas nós vamos fazer uma limpeza depois nela. Tenho feito alguns vídeos aí mostrando como desmontar o ventilador para limpeza. No caso desse aqui, vocês já viram como ele foi desmontado e como foi montado novamente. Então você já imagina que se tivesse que limpar era só pegar ele desmontado e fazer a limpeza.
correto? E é correto. Pronto, cara, está aqui, ó. Ó o ventilador do rapaz aqui, ó. Aí, ó. Ó. Funcionando que é uma beleza. Aqui os cacarecos aí que era dele, ó. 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 Os cacarecos é aqui. Esse aqui era aqui. Esse aqui era aqui em cima. Será que o casamento do rapaz está salvo? Hã? Agora eu dou um conselho. No dia do namorado vai chegar em casa chutando as coisas, quebrando seus móveis dentro de casa. Em casa dê um abraço na sua mulher, dê um beijo, com carinho. É... Leve um, se você vai para a festa, como o dono desse ventilador que foi para a festa de noite, leve sua esposa junto, sua namorada, convide-a. Vai chegar em casa e quebrar tudo, o ventiladorzinho que a mulher tem. Não. Dia dos namorados é dia de fazer amor, é dia de dar carinho, é dia de se agradecer por aquela pessoa que nós temos ao nosso lado. Valeu, gente. Então tá aqui a dica aqui. Ventiladorzinho do rapaz aqui funcionando. Imagino eu que casamento salvo. Valeu, feliz dia dos namorados para todos.